Godspeed. We travel with hope in our minds. Loose rain, the sky and the wind are only guide. Wild sea, we are all strangers to this land. And no map, no promise but the light ahead. Rolling into the great unknown. Every step leads away from home. Hoje é sexta-feira, dia 10 de abril, já são 10h43 da manhã. Acordei faz mais ou menos 1h30 atrás, 1h30, 2 horas. Alimentei a Lili, levei a Lili para o passeio. Assim que voltei, preparei um café, que ainda não tinha tomado meu café da manhã. Hoje eu pretendo logo mais ir para a academia, fazer um pouco de cardio. Assim que voltar, só o tempo mais ou menos de eu tomar um banho e já almoçar. Assim que eu terminar o almoço, eu vou dar uma organizada na casa, mais superficial, só para retirar os pelos que a Lili solta de um dia para o outro, dar uma aspirada de forma geral na casa, e após isso a gente vai se preparar para ir buscar a Ari no serviço. Hoje a gente planejou de encontrar ela lá. De lá do serviço a gente vai a pé para um parque que tem ali perto, para aproveitar um pouco do dia de hoje, que está com temperaturas positivas, tá com sol. Então vamos para o parque, estender uma toalha no gramado, ler um livro, aproveitar um pouco do ar puro, e após o parque a gente volta para casa para finalizar nossa sexta do jeito que a gente gosta, assistindo um filme, jantando algo que a gente inventa, e é isso.
voltar da academia, já tomei um banho para dar uma relaxada. Agora eu vou almoçar para em seguida começar a dar uma aspirada na casa e dar uma organizada mais superficial antes de a gente sair para encontrar a área para a gente ir para o parque.